bem, galera do programa Funny Quito! E um ano já se passou e já tá rolando Agincco 2016. E como sempre, né? Eu não sei, eu acho que eu tenho doce, acho que eu tenho mel, porque esse povo não larga do meu pé. Olha aqui, ó. Olha aqui. Tá aqui a galera da equipe branca. Cadê a alegria? Aê, beleza! Quem vai me passar as informações? Natália. Passa olhando ali para eles verem como você é linda, maravilhosa. Passa tudo que está rolando, o que vai rolar, convida as pessoas. Fala um pouquinho da Agincco 2016. A Gincana do Colégio Objetivo tem uma razão filantrópica e também educacional. E também para a diversão da gente. A gente tem que lidar com muitas coisas em pouco tempo. Tem várias provas diferentes, culturais, educativas, científicas, administrativas. E, ao mesmo tempo, conciliar também com os estudos na escola. Então, a gente tem que lidar com muita pressão e é bem divertido. Ela é chique que nem a mãe dela, gente. Linda, maravilhosa. E quando vai rolar isso, meu gato? Dia 2 de fevereiro de abril. E a gente tá se preparando agora, né? As provas de quadra já acabaram, agora é só focar na final. A partir de que horas, né? Do dia 2 de abril? Eu acho que a partir da 1, né? A partir das 13 horas. Convida a galera lá. Galera, quero ver todos vocês lá, torcendo pra branca, né? Porque, fala sério, né? Mas vão lá, porque além de ser muito engraçado, muito legal, muito bonito... Emocionante. Eu choro todo ano. É muito bom também. A gente ajuda bastante várias entidades. É bem legal. A gente arrecada muita comida, muitos agasalhos também. Gente, a Agincco é uma coisa incrível. Eu acho que na região não tem um evento. Eu acho que é o maior evento, inclusive, da região, de qualquer escola... E eu acho que o grande barato, assim, da rede de colégio objetivo, qual o objetivo de Mogi, ele é um dos mais conceituados. E é verdade, porque cada um tem uma administração. Um beijo pra você, Nilo! Selinho na sua boca, coisa linda. Gosto dele. E pra Karen também, pra todos, né? Eu gosto muito de todos vocês, vocês sabem. Então, assim, esse é o momento. Vocês estão no último ano, inclusive, né? Então, vocês imaginam. A maioria aqui está no último ano, então é muita pressão, né? Melhor uma despedida, né? Não, é a emoção que você vai ver no dia. É só choro. Minha filha estudou no colégio, graças a Deus, e realmente é muita emoção. E essa fase para eles é uma fase de loucura. Eles têm prova, eles têm tarefas, e é tudo filantrópico. Eles correm para cá, eles correm para lá. E não vou deixar de criticar, é lógico, as mães que não ajudam e ainda atrapalham. Pode deixar que é o meu celular que eu esqueci de desligar. Enfim, mamães, papais, vocês têm que ajudar esses meninos, porque eles, nossa, coitado, eles correm, ainda tem prova, eles têm que estudar, é muita responsabilidade, é muita pressão. Então, se não quer participar, papai, não quer participar, mamãe, ficam quietinhos e compreendam e tenha calma, paciência com esses meninos, né? Que tem um futuro enorme pela frente, é uma despedida, cada um vai pro teu canto. É muito emocionante mesmo, é muito legal. Muito bem, tem grito de guerra aí, não? Sim. Quero ver o grito de guerra da equipe branca da Agincco 2016, qual é? Vamos lá. É a plateia! É a plateia! E as palmas para a equipe branca. Legal, legal, legal. Parabéns. Boa sorte pra vocês todos. Obrigado. Linda. Ai, esse olho azul. Adoro olho azul. Olha, sucesso. Parabéns ao Colégio Objetivo. Sucesso pra vocês nesse caminhar que vocês têm, último ano. E lembrando que não é só... É todo o colégio, desde os pequenininhos, não é? Ó, dá aqui, ó. Aqui tá a mãe, ó. Pode pegar aqui a mãe. Ali tá a Maria Laura. E lá no fundo tá outra mãe e a coordenadora querida Bernadette, paixão da minha vida. É isso aí, Colégio Objetivo Agincco 2016. A tradição de todo ano. E a tradição de todas as equipes, hein, amigo? O selinho? Celeira! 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 Celeira!
aqui, vamos mudar. Vamos pegar uma menina e vai dar um selinho. Porque vai beijar a veia, tá, selinho? Veia, o que, que é isso? Vamos mudar esse ano, top? Tô me preparando. O Lu já tava se preparando faz tempo já. Eu tô suada, coitadinho. É bom suar, o francês fala, né? O francês fala que é bom suar. Então vamos lá. É um. É dois. É dois. É três. Valeu, valeu, valeu. Gico 2016, equipe branca do Colégio Objetivo. Oi, galera do programa Fone Quinto, e quando eu penso que eu estou livre do Colégio Objetivo, tô não, no mesmo dia, pintaram aqui a turma da equipe azul, Ginkgo 2016, do Colégio Objetivo. Tá aqui a galera da equipe azul, cadê a alegria? Giovana, convida a galera, passa todas as informações, fala um pouquinho aí do que vocês estão, né, desenvolvendo nesse tempo todo, nesse período todo que iniciou, né, o evento. Então, gente, não, eu não vou falar que é uma gincana, é mais um evento, né, que a gente faz, porque é toda hora correndo, a gente sai da escola, almoça e já fica no ensaio até 10 horas da noite, 11 horas. E é são três semanas assim, maravilhosas, que a gente sente muita falta depois, apesar da correria que é, de estudar para a prova e tal. E vai acontecer dia 2 de abril. E a gente pede colaboração de vocês para doar alimento para a gente, porque esses alimentos a gente vai dar para instituições, crianças e tal. E a gente pede ajuda de vocês, que a gente precisa muito disso. Muito bem. Você é? Mariana. Mariana, e como é que está a participação dos pais? Ah, então, a gente tem uma equipe bem participativa. Nós temos só que agradecer, porque nossos pais são bem participativos mesmo. Tudo que nós precisamos, eles estão participando bastante. Duvido que a Márcia vai dançar. Duvido, Eodó. Acho que não vai. Hã? Gente, tá ajudando bastante. Marcia tímida. Meu pai, Tulinho, também tá ajudando. Tá certo. Não precisa participar, mas também não atrapalha. Sim, eles estão, né, participando, é, e os que não dançam estão ajudando em outras coisas, que isso é importante. Legal. O importante é todo mundo participar nesse super, hiper, mega evento da região. Evento acadêmico que ocorre na região de Mogi das Cruzes, não tem para ninguém. Eles têm vários lá, tem o Ginkgo de festival, a FICO, que é o festival interno do Colégio Objetivo, muito legal. Tem um monte de eventos, mas a Ginkgo é a Ginkgo. E só indo mesmo para ver, é uma emoção, é coisas que eles fazem, que eles conseguem trazer e produzir, que é maravilhoso, com qualidade, merece todo o aplauso desse mundo, desses garotos, entendeu? Lindo trabalho, parabéns para vocês, vocês aí que estão terminando o segundo grau, não é isso? É segundo grau ainda? Terceiro? É o terceiro grau. É ensino médio agora, dá um tchauzinho aí, a Bernard, minha querida Bernard, que é coordenadora, também está aqui. Parabéns, né? Como eu disse, daqui para frente, acabou-se tudo, cada um pro seu lado, né? Pra gente, a gente tá bem triste, porque... Você não viu nada, você vai ver no dia, quanto choro, quanta emoção, quantas lágrimas. Sim, mas no final vale a pena. Quem tá namorando aqui? Tem algum namorado aqui? Nós dois. É? Deixa eu ver, dá selinha aí pra beijinho. Que é isso? Dá ou não dá? São eles dois, na verdade. São eles dois, o Bacalhau e a Mar. Eu namoro. Na verdade, a gente só se pega às vezes. Ai, delícia! Pegar é tudo de bom! É tudo de bom! O Bacalhau disse que queria dar um selinho em você. Eu deixei. Por mim, tudo bem. Eu deixei. Por que você não beija aí na boca? Ah, porque a gente já se beija demais. Enjoou? Eu vou deixar pra você agora. Vem, Bacalhau, me beija. Eu não vou ficar com os fedor de bacalhau, não, né? Não. Então vai lá, pega aí, vem, gostosinho. Delícia! Ginkgo 2016, Colégio Objetivo, Equipe Azul. Cadê o grito de guerra? Ô, bebê, ô, lá, lá, a bruxa vem aí e o bicho vai pegar. Uhul. Ô, bebê, ô, lá, lá, a bruxa vem aí e o bicho vai pegar. É isso aí, Equipe
do Colégio Objetivo Ginkgo 2016. Parabéns! Aê! Galera do programa Faniquito, como é gostoso a gente ter prestígio, né? Esse reconhecimento. E claro, né, mais uma vez, como tantos anos, estou participando com muita emoção, porque eu sei tudo que rola na Ginkgo 2016. E eu estou aqui com a galera da equipe Amarela! Só que é o seguinte, né, galera? Pô, a outra equipe até deu pra mim passar o microfone de um em um pra se apresentar. Mas vocês estão conferindo aí o rostinho deles. Olha, eu nunca vi tanta mulher bonita. Pelo amor, gente, olha, cinematográfica, de menina assim de modelo. Não, eu tô passada, de verdade. Eu não tô sendo... não é hipocrisia, não. Eu nunca vi tanto rosto bonito, tanta menina linda. Tudo bem, é que os meninos... É que elas são tão lindas que eu não reparei nem nos meninos, de tão lindas que elas são. É isso aí! Ginkgo 2016, equipe amarela do Colégio Objetivo e aqui do meu lado, né? Ai, que delícia, como são lindos. Eles vão falar um pouquinho, vão se apresentar os dois, né? Porque não dá, realmente é muita gente. Vão se falar o nome e vão falar um pouquinho sobre esse magnífico, né? Emocionante evento que é a Ginkgo do Colégio Objetivo. Eu seguro, amor. Tá bom. Meu nome é Luiz. Participar da Ginkgo é um negócio diferentíssimo, assim. São 3 semanas que... Você não esquece mais, o Gui participou, acho que todos os anos que ele tá no Objetivo, ele sabe cada ano o que ele fez exatamente. A gente acaba sonhando com as coisas da Ginkgo, deve ter sonhado umas 4 ou 5 vezes só essa semana já. E eu brinquei com o Gui, eu falei, ó, só vou fazer bateria se eu cair com você. Na hora que eu caí com ele, falei, ó, é nós a bateria. Deus foi bom pra você. Sensacional. Ai, que coisa linda, né? Mas é muito, é lindo e ao mesmo tempo tem um lado de tristeza. Por quê? O terceiro ano, cada um vai para um lado. E olha, eu arrepio de falar, eu arrepio. E você pode encontrar, talvez não, mas cada um vai para um caminho, cada um vai seguir o seu caminho. E ai, olha, eu fico arrepiado o tempo todo porque eu sei o que é essa Ginkgo, eu sei o trabalho, eles em época de prova, eles correndo, não dormem direito. Pai, mãe que enche o saco, porque de vez de ajudar, né? Quer dizer, pelo menos não atrapalha. Se não ajuda, não atrapalha, né? Dá uma força, porque eles estão no estado de nervo, que é uma coisa, não é fácil para esses meninos, né? Eu passei com a minha Marcela, que estudou no Colégio Objetivo. Eu me emociono. Enfim, é lindo. O terceiro ano vocês vão ver. Eu choro, é muita emoção. Porque a gente não sabe o destino de vocês, o que vai acontecer com vocês, entendeu? Se vão estar todos juntos, se vai faltar alguém, né? Então isso é muito lindo, né? E eu não tenho nem palavras, que realmente eu me emociono, que a melhor época da vida de vocês é essa época, entendeu? Vocês nunca mais vão esquecer, não é faculdade. É essa época, vocês podem ter certeza, principalmente por vocês estudarem num colégio como o Colégio Objetivo, que é uma puta escola do caraca, entendeu? É bom demais. E eles, 3 semanas, eles agitando, porque isso acontece durante quase um mês na escola. Enfim, é lindo. Eles fazem trabalhos lindos. Olha, eu tô me arrepiando toda hora, porque será, né? É o que eu tô vivendo, né? Revivendo uma coisa que eu já vivi com a minha filha. Então, vocês estão de parabéns. Agora... Fala, daqui a pouco eu choro de novo, então não vou, vamos mudar de assunto. Amor, convida a galera, fala o dia, fala o horário, como é que é, vocês arrecadam, pra onde vai? Vamos lá, coisa linda, filho da Salete, não é isso? É isso mesmo. Linda, Salete, Balestre, um beijo pra você, minha amiga querida. Beijo, mãe. O evento, a Gincana, né, do Colégio Objetivo, vai ser realizada na quadra poliesportiva do Colégio Objetivo a partir das 14 horas. É perto do Vaca Louca.
Depois do Vaca Louca. É, passando o Vaca Louca. E vocês arrecadaram? Fala um pouquinho. A gente está na luta aí para arrecadar alimento, que são a leite em pó, arroz, macarrão, óleo e feijão. E cobertor. Quem puder aí, traz aí pra gente, pô. É só ajudar. Eles têm um monte de atividades, né? Claro, pra equipe amarela. Eu tô aqui agora na equipe amarela, porque eu amo todos, entendeu? Incondicionalmente e igualmente, né? Mas a gente é melhor, fala aí. Ai, que cara mais linda, gente! Olha isso! Ai, Jesus, é muito fofo! Ai, credo! Gente, eu tô impressionada de ver a beleza dessas meninas. Depois nós vamos falar em particular com essas meninas aí, que eu vou dar pra mim fazer um ensaio e botar lá no meu site, da patriciaheroles.com.br. Muito bem, muito bem. Eu quero saber do grito de guerra da equipe amarela. Vamos lá! Mostra a sua força amarela, coloca o amor na marqueta, cagada a torcida inteira, unidos até o fim. Por quê? Parabéns para todos vocês, Deus abençoe o caminho de vocês, parabéns por toda essa dedicação, por todo esse trabalho de vocês, parabéns aos seus pais, né, que tem que ser compreensivo, não pode encher o saco desses moleques, tem que ajudar, fala, meu. Eu queria saber de celeira. Celeira. Não entendi, selinho. Selinho. Falou celeira? É. O que é celeira? É igual selinho, é igual selinho. Quem vai dar selinho? Tá bom, vai, tudo bem, quem vai? Tem jeito. Isso é um safado. Você falou que ele tinha crescido, agora é. Atenção. Uma música no fundo aí. Vai em pé. Produção. Peraí, uma música bem romântica. Vamos fazer em câmera, câmera lenta. Câmera lenta. Atenção. Atenção. Olha, eu não entendo. Com tanta mulher bonita que tu vai beijar uma velha. Belo, peraí. Panela velha é que faz comida. É? Panela velha que faz comida boa? Isso. Ah, legal, legal. Olha lá, câmera lenta, coisa mais bonitinha do último mundo. É isso aí. Olha, você vai beijar ele por tabela, hein? Nossa! Fala, vaca, né? Vai, já fez, né? Quer o selinho? Selinho! Ele quer! Ai, que lindo! Ai, tá até calor! Coisa linda, é tudo brincadeira. Olha, parabéns, amo vocês todos, sucesso! Parabéns, Colégio Objetivo Ginkgo 2016, parabéns, equipe amarela. Torcendo aí, torcendo que dê tudo certo pra vocês. O importante é vocês tá participando e sentindo toda essa emoção que eu sei, principalmente que o terceiro ano vai sentir no dia. Ai, vocês vão lembrar do que eu falei. É isso aí, parabéns, sucesso. Ginkgo 2016, equipe amarela do Colégio Objetivo!